formas e bichinhos que parecem de verdade. É só pegar o pepperoni e o tamanho definir, grudar no molde que o ratinho irá surgir. Crie cachorrinhos todos diferentes e a chuva do leão, que grande e excelente. Com pepperoni é só usar a imaginação. São canudinhos de papel e muita diversão. É da Long Jump.